Quem fala? Quem é? Tem calma, sou eu. Ah, és tu. Claro que sou eu. O que é que se passa? Está tudo bem? Porquê que não me ligaste para o telemóvel? Thank you.
Temos que sair daqui. O que é que se passa? Diz-me agora o que é que aconteceu. Eu não sei bem. Eu estava aqui no quarto a estudar. De repente a porta fechou-se. E a cama começou a tremer e os livros a cair. O quê? Estás a precisar de umas horas de sono. Podemos ir para a tua casa? Esse é que parece um logo. Eu não consigo passar aqui a noite. Estava a assustar. Eu acho que estás a exagerar. Tu não viste como é que o quarto estava quando chegaste? Achas que estou a exagerar? Há quanto tempo é que não comes? Eu já venho. Ana? Ana, não! Ana! Ana? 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 Thank you.
Ah! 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 Ah!